Denunciei várias vezes a AGEPAR como sendo agência avalizadora dos processos e não reguladora em favor do povo paranaense. A metodologia não é clara, tem dúvidas, e já existia denúncia do ano passado de ter funcionários da Sanepar fazendo parecer para a própria AGEPAR. Ou seja, a AGEPAR joga do lado acionista da Sanepar e contra o povo paranaense. E, aliás, não tem independência, porque é composta por membros por indicação política, enquanto deviam ser concursados. Por isso foi o meu pedido de CPI sobre a AGEPAR, assinado junto com outros deputados aqui, que infelizmente a gente não conseguiu o número de 18 assinaturas ainda. Mas parabéns, deputado, está no caminho certo.